Para Tudo e Gira Comigo em mais um evento Lier, mas esse é o outro braço da Lier, a Lier Vet, que está aqui trazendo vários convidados profissionais na área veterinária para um almoço cheio de novidades e apresentação de produtos com muita tecnologia. Tudo bem, Larissa? Tudo bem, muito obrigada pela presença de vocês mais uma vez. Primeiro evento para a área veterinária, é o que eu falei, não é porque a gente não queria fazer antes, a gente sempre quis fazer antes, mas agora que começou, primeiro evento da Beatriz pela Fagron, da veterinária da Fagron, com a primeira farmácia de manipulação no Brasil, então assim, nós somos sempre inovadores. Eu queria ter trazido antes, mas a gente não conseguiu, então pela primeira vez em Marília, o primeiro encontro da farmácia de manipulação veterinária junto com a Lier Vet e Fagron. E a Bia vai contar um pouquinho desses produtos, dessas inovações, estava todo mundo aqui atencioso, ninguém nem piscava, Bia. Então, a gente trouxe inovações aí, pensando em longevidade, né, dos animaizinhos idosos, envelhecimento saudável. É importante a gente pensar no envelhecimento dos animais também, né? Não é só o ser humano que envelhece, né? Então a gente trouxe ativos aí com tecnologia, com desenvolvimento, pensando na melhora, na qualidade de vida desses animais. E quais as novidades? Como que os veterinários fazem para entrar em contato com a Lier? Vamos falar mais um pouquinho aí dessa parceria incrível. O que ela trouxe aqui hoje é o Maxolve, que você já até conhece, né, Lê? Ela já conhece o Maxolve. É. O Maxolve, que é uma coenzima Q10 inteligente, usada já na humana, há mais ou menos uns 2 anos, se eu não me engano. Porém, agora já com testes e vindo para a veterinária. Na veterinária, um dos usos do Maxolve, acho que o maior uso dele é para cardiologia. Então, ele diminui a evolução da doença, ele melhora os animais cardiopatas. Fora isso, ele tem outras aplicações também, como doenças neurodegenerativas, e entre as outras coisas mais. E ele é em gotas, olha ali, super fácil para utilizar. Coloca direto na boquinha do animal. Ou dá para associar também várias formas farmacêuticas, como a gente trouxe aqui, pastas, né, nos transdérmicos, nas cápsulas. Dá para colocar também no ossinho. Esse aqui não dá na cápsula, né? Não. Ele dá no ossinho, dá para a gente colocar nessas pinhas, no biscoitinho. Então coloca aqui as gotas necessárias para o dia a dia, podendo associar com outros produtos e oferece ao animal uma vez por dia. E você que tem o seu pet aí, tá ficando velhinho? Tem que ter qualidade de vida, gente, porque eles passaram a vida toda com a gente. Normalmente aí são 18, 19, 20 anos e a gente não quer ver nenhum bichinho nosso aí, nenhum pet que já faqueia parte da família sofrendo. E para isso tem os manipulados Lier para fazer toda a diferença, né, Larissa? E olha que legal, esse aqui é um cardápio que a gente tem lá na Lier Vet. Então você que é tutor, que vai manipular sua fórmula, a fórmula para o seu filho, né? Que hoje a gente fala que é filho, não é mais um animal, né? Em casa, não é simples animal. Ele faz parte da família. Então, para você que vai manipular a fórmula para seu ente da família, você pode escolher o tipo de fórmula que seja melhor, adequado para a formulação que o médico prescreveu. Se ele não prescrever a fórmula farmacêutica, você pode escolher lá. E também o sabor. Então, lá a Bruna tem o cardápio, você escolhe aqui com ela o sabor que mais vai ficar adequado para o seu animalzinho. Então acabou aquela dificuldade terrível que nós tínhamos antigamente, que era conseguir passar uma medicação, porque olha, eu tenho um lá que é terrível, você tem que enganar. Acabou o problema, porque agora ele vai ficar ansioso esperando o horário para a medicação, né? Com certeza, né? Vai ser igual o meu fala assim, é um remédio, ele sai correndo para pegar. É uma delícia, né? E a gente vê eles felizes, fazendo a administração da medicação, além do resultado, a felicidade na hora da administração, porque não é um estresse, não gera o estresse do animal. É muito tranquilo, então fica o meu convite aqui para que vocês vão até a Lier Vet para conhecer todas essas inovações, essas novas tecnologias que a Lier, junto com a Fagron, traz para Marília. Seja você o dono do pet, o papai e a mamãe do pet, como os veterinários também passem lá tomar um café e conhecer tudo isso. Isso mesmo, vamos lá, conhece a farmácia, nossas formas farmacêuticas, o que a gente traz de inovação para vocês. E com certeza o seu veterinário já conhece e já indica.
que é qualidade de vida para você e para o seu pet, isso tem nome. Lierre, a marca que realmente eu confio e que dá resultado. E agora os seus pets vão ficar apaixonados com essas novidades também, não é isso? Isso mesmo, Ale. Então, muito obrigada pela presença de todos. É o primeiro evento que a gente faz para veterinário. Não porque a gente não quisesse fazer antes, porque é uma inovação, na verdade. É o primeiro evento, inclusive, da Fagron no Brasil. A primeira farmácia que faz o evento da Fagron no Brasil sobre longevidade é a LR, a LR Vet. E agora a Beatriz vai dar mais detalhes sobre a Fagron. Bom, a Fagron ela é uma multinacional holandesa, a gente está presente aí em 35 países, estamos no Brasil desde 2010, e a gente fornece matéria-prima, qualidade e inovação para as farmácias de manipulação e para a indústria. E aqui em Marília, a Lierre carro-chefe. Isso, estamos aqui a convite da Lierre, Vet, para apresentar essas novidades para os veterinários também. Os cães, de diferentes faixas etárias, eles precisam de necessidades nutricionais diferentes. Então, pensando nisso, a gente tem que entrar com a suplementação, ela é necessária. E os tutores, eles não querem ser pegos de surpresa, né? A gente tem que entender que tratar da saúde não é tratar a doença. A gente não precisa esperar a doença se estabelecer para a gente tratar, a gente pode evitar, né? E se a gente pode evitar, a gente tem que pensar de que forma que a gente pode evitar. E hoje eu vou apresentar para vocês alguns ativos muito, muito interessantes, pensando aí no suporte, né, na prevenção de doenças associadas à terceira idade e à senilidade. O resveratrol, ele é um polifenol encontrado principalmente em plantas e frutas, e tem ação antioxidante anti-inflamatória excelente. A gente consegue aplicar ele para doenças neurológicas, doenças cardiovasculares, distúrbios intestinais. Você consegue ter um suporte de regulação metabólica e tem uma ação excelente antitumoral. Na cardiologia veterinária, o resveratrol promove a vasodilatação, ele reduz a pressão arterial desse animal, melhorando a função endotelial, também protege o miocárdio de danos oxidativos aí relacionados à isquemia. Na neurologia, o resveratrol ele também protege o cérebro de danos oxidativos, tem uma ação contra mediadores pró-inflamatórios envolvidas na neuroinflamação e ela ativa as sirtuínas, que são as proteínas anti-envelhecimento. Ele tem alguns desafios. Ele tem uma baixa biodisponibilidade quando ele é ingerido na via oral, né? Além disso, ele tem uma rápida metabolização, o que pode reduzir ainda mais a eficácia desse ativo no organismo do animal. Eu estou aqui com o Rafael, que vai contar um pouquinho mais da churrascaria Palhana, que todo mundo já conhece, essa comida maravilhosa, impecável, saborosa, mas também tem a parte que atende eventos. Você pode trazer o seu evento corporativo aqui para o Palhana também, não é isso, Rafael? Olá, muito obrigado aí pela presença. Então, na verdade, aqui o Palhana ele recebe eventos tanto corporativos, quanto casamentos, quanto noivados, batizados, né? Então a gente aqui tem um pacote muito especial para você. A gente está sempre aí disposto a atendê-los muito bem. Estão de parabéns, que a comida é muito saborosa, maravilhosa e o atendimento é impecável, como sempre. Vocês acabaram de conferir agora ali o lançamento de vários produtos da Lierre Vet, que escolheu aqui o Palhana. Vem pra cá você também, vem girar aqui na Palhana Churrascaria. Quer saber? Dá um giro. O portal Giro Marília tem informação, serviços, notícias em tempo real e sem assinatura. O Giro Marília tem tudo, menos apelação. Acesse giromarilha.com.br. Quer saber? Dá um giro. Nova tecnologia em coloração acaba de chegar aqui no ateliê Silvio Derobe. Cor e brilho inacreditáveis. Agora é possível conquistar uma linda cor com brilho intenso, sem sujeira e o melhor de tudo, sem danos.
com uma fórmula que utiliza de alta tecnologia. Durante todo o processo, é responsável por controlar o nível de pH, o que garante tonalidades fiéis ao cabelo, sua saúde e resultados tão cuidadosos quanto brilhantes. Eu escolhi a cor Paprika Spice e Cristal. Transforme seus cabelos, descubra um novo glow com Shine Infinity. Sem amônia, sem silicones, sem álcool, sem corantes. Agende já seu horário. Nos vemos lá. Quer saber? Dá um giro. O portal Giro Marília tem informação, serviços, notícias em tempo real e sem assinatura. O Giro Marília tem tudo, menos apelação. Acesse giromarilha.com.br. Quer saber? Dá um giro. Para tudo e gira comigo aqui na SimConnect, sexta edição, e uma edição para lá de especial. Quem vai contar um pouquinho para a gente é o presidente Carlos Francisco, que hoje também comemoração de 90 anos da Sim. É muita emoção junto, Carlos. Sem dúvida, Alessandra. É um momento muito especial, né? A Associação Comercial fazendo 90 anos e dando de presente para a cidade de Marília, mas especialmente para os nossos associados, que receberam cada um dois convites gratuitamente, esse evento que realmente se tornou um evento referência, não só em Marília, não só na região, mas como todo o estado de São Paulo. Nós estamos recebendo pessoas, empresários, gestores de todo o estado de São Paulo. E para essa comemoração incrível dos 90 anos, preparou um sorteio que tem, olha gente, quem ganhar vai ser um felizardo. Um não, dois, porque são dois convites, são duas viagens incríveis, não é isso? Sem dúvida, o ganhador tem direito acompanhante de ir para Dubai, né, que é um país, uma cidade hoje no Emirados Árabes Unidos que realmente é ponta, né? Todo mundo gostaria e quer ir para Dubai. Eu já tive a oportunidade de estar lá e é realmente uma experiência fantástica. E essas pessoas vão poder concorrer com vários cupons. Por quê? Porque a SimConnect não para de crescer. Estamos aí com mais de 40 standers e é só visitar e vai se carimbando como funciona. Sem dúvida. Na verdade, ao entrar no nosso evento, você tem direito a um passaporte e ao visitar essas empresas, você vai ter o seu carimbo, né? De como se fosse uma alfândega. Você vai lá, recebe o carimbo e a cada 5, 10 carimbos, você tem direito a um cupom. Então você pode ter até 4 cupons. Imagina, você que está com seu esposo, com seu filho, dá para ter até 12 cupons. A chance é grande. E qual o segredo desse sucesso todo? Não para de crescer, cada vez mais empresas estão aqui presentes. O segredo é a união, é o trabalho coletivo. Vocês podem perceber que nesse evento nós temos vários diretores participando dos momentos. Foi dividido realmente o evento entre os diretores e cada um tem o seu momento. Então, se você observar, de fato, a nossa união faz muita diferença. Mas quando eu não falo somente da diretoria da associação, eu falo das associações comerciais da nossa região, que eram pontos de venda, que construíram caravanas para vir com empreendedores para a cidade de Marília. Então, assim, se eu pudesse falar uma palavra para esse momento é união. União da diretoria, união dos nossos associados que acreditam na gente. E tudo que nós fazemos hoje na associação é pensando neles, é realmente, é bom para o associado, então vamos embora. Se não for, não faz sentido a gente estar lá. A união com as outras associações comerciais da nossa região, que foram fantásticas nesse processo, e obviamente o apoio da nossa federação das associações comerciais, da FACESP, que sempre apoia a gente nesses eventos, divulgando e fomentando o evento para trabalhar o empreendedorismo, não só local, mas agora a nível estadual. E falando em empreendedorismo, gente, é incrível porque sempre começa a parte da manhã com curso. São, assim, muitas dicas para os empresários, tá, os digitais, tudo que tem de mais novo. Já teve a Trey aí de manhã, então, assim, e tudo gratuito. Não, sem dúvida. O período da manhã se tornou um momento tradicional do nosso evento, de ofertar para os nossos associados, para os empresários da região, para os associados das outras associações, a possibilidade de adquirir ferramentas digitais para conseguir trabalhar o meio físico. Então, assim, hoje nós estivemos aqui com o Google, com a Amazon, com a Trey, que ao invés de falar assim, vocês têm que vender no digital, ok, é um processo importante, mas mais do que isso, como eu vou usar o digital para trazer os meus clientes para a minha loja física? Então, isso de fato faz muito sentido e a Associação Comercial
dando mais esse presente para os nossos associados. Estão de parabéns também, Carlos, pela sua abertura ali logo que você entra aqui no Golden. Incrível, já estão ali usando a inteligência artificial. Sem dúvida, acho que não tem como mais fugir a tecnologia e esse universo que a gente vive, essa sociedade que a gente vive. A tecnologia se tornou não mais um diferencial, e sim uma obrigação. Então não tem como a gente falar de vendas, não tem como a gente falar de empreendedorismo sem ter a tecnologia como meio para que as coisas aconteçam. Só lembrando que ela é um meio, precisa da gente ainda, da gestão, precisa do empreendedor para empreender, porque a autonomia sozinha não faz, a tecnologia sozinha não faz nada. Mas capacitando, adquirindo novos conhecimentos, se tendo novas informações, faz com que esses nossos empreendedores utilizem e explorem melhor a tecnologia para atingir seus objetivos. E agora eu vou dar um giro lá embaixo, porque está lotado esses stands. Pessoal aí também do Cross BBQ presente, arrasando, mais uma novidade esse ano. Sem dúvida, eu não posso esquecer de agradecer também os nossos patrocinadores, o pessoal que está expondo, os nossos expositores, né, com stands aqui. Graças a eles a gente consegue fazer esse evento também. E lógico, né, nossa praça de alimentação, que cada ano que passa fica melhor. E que bom que a gente olha agora aproximadamente 4 horas da tarde, ver esse auditório lotado, realmente nos dá a certeza que nós estamos trabalhando e construindo de maneira correta e fornecendo para a cidade de Marília, para os empreendedores, conhecimento de qualidade para que eles consigam amanhã, já nas suas empresas, colocar todo esse conhecimento em prática. Em nome de todos os empresários, eu deixo aqui os parabéns para a Associação Comercial, que a cada ano está aí surpreendendo, trazendo novidades e ferramentas para todos os empresários de Marília e região. Obrigado. E na verdade, assim, acho que ninguém mais, é mais importante do que assim. A instituição está acima de qualquer pessoa, acima da gente, dos diretores. Ela é o mais importante nesse processo. Então, realmente, é uma entidade de 90 anos que merece muito ser aplaudida pela comunidade marilhense por tudo que já fez e irá fazer pela nossa cidade. Obrigada, e tem muito evento pela frente ainda. Muito obrigada, Carlos. Eu que agradeço pela cobertura de sempre. E a casa de vocês, por favor, preencham esse espaço como se fosse de vocês. Os presidentes anteriores, que aqui eu nomeei o Marco Rezende, Marco, obrigado, que realmente fizeram de tudo para que a Associação Comercial estivesse nesse momento completando 90 anos, mas não somente completando 90 anos, fazendo diferença na cidade e na região de Marília. E aqui eu também não posso esquecer de agradecer toda a nossa diretoria da Associação Comercial. Graças a vocês a gente tem um evento deste tamanho, nessa magnitude, que se torna de fato um presente para os associados da Associação Comercial de Inovação de Marília. Então, a Associação Comercial não é formada pela nossa diretoria, apenas. Não que nós não tenhamos um trabalho muito importante, mas esse evento é para o nosso associado, que mensalmente está conosco em todas as atividades, em todos os momentos. E eu não canso de falar, não tem um só dia que nós não entramos na Associação Comercial e pensamos o que vai ser bom para o nosso associado. E eu acredito que um evento como esse, de fato, é algo bom. É trazer conhecimento, é trazer informação, é trazer, de fato, o que tem de mais atual e melhor no mundo. Então, isso, a prova disso é que nós temos hoje palestrantes internacionais. Então, em nome da nossa diretoria, agradeço muito os associados presentes. Aproveitem, esse é um momento nosso. Porque no final da história, eu também sou um associado que estou ocupando temporariamente a direção dessa entidade. Fernanda Servo, um grande evento aqui para a cidade de Marília e toda a região. De que forma esse evento agrega na formação de profissionais e projetos da universidade? Sem dúvida, um dos principais eventos de liderança e empreendedorismo da universidade é estar junto com a SIM, né, que é a nossa grande parceira, que é a Associação Comercial e Industrial de Inovação agora, né, de Marília. E aí essa parceria, a SIM Unimar, possibilitando então abrir o leque de oportunidades para a cidade, realmente é muito motivador. E hoje o Connect 2024, idealizado pela SIM e vivendo o dia a dia aqui dessa associação que faz esse evento incrível para nós, realmente é motivo de muito orgulho para a cidade. Um evento de tamanha robustez,
trouxe palestrantes de todo o Brasil e mundo, né, com palestrantes internacionais. Além disso, visitantes da nossa cidade, a gente recebe gente longe para participar do Connect, demonstrando aí a importância desse evento. Quero parabenizar todo o time da Associação Comercial e de Inovação de Marília, dizer que realmente a gente sabe do tamanho, esforço e dedicação que é montar um evento como esse, estruturar esse evento, receber mais de 1000 pessoas no espaço, numa quinta-feira na nossa cidade. Mas isso é muito bom, é bom para o empreendedor local, é bom para a cidade, movimenta a cidade, não só a rede hoteleira, mas de restaurantes, bares, enfim. Então estamos felizes mais uma vez, agradecer a oportunidade de estarmos como parceiros desse evento. A Unimar é uma parceira desse evento e de certa forma poder contribuir. E junto comemorarmos os 90 anos da Sim, não é isso? Nossa, 90 anos de uma associação que representa tanto para a cidade. Eu acho que a associação, ela se confunde com a própria cidade de Marília. Nós temos oportunidade de ter ao lado aí nossos ex-presidentes da associação, que sempre, né, o atual presidente, professor Carlos, sempre relembra dessa trajetória, desses 90 anos, com muito carinho. É uma entidade que se dedicou para a cidade. A gente lembra o que ela fez, tanto que ela foi gigante na pandemia, aí superando desafios da pandemia. E eu desejo para Sim mais próximos 90 anos aí, com muita garra, determinação, dedicação, que eu falo que a diferença dessas entidades, sem dúvida nenhuma, estão nas pessoas que fazem parte dela. Então essas pessoas são realmente o grande diferencial dessa entidade. Obrigada, Fê. Todos os empreendedores. E a dona Sofia fala o seguinte: filho, ande com pessoas melhores que você. Busque conhecimento. Sonhe. O que eu vim falar para você hoje aqui? Não espere que as pessoas tragam oportunidades para você. O mundo não te deve nada. Não espere do governo. Não espere, seja de quem for. A única pessoa que pode mudar a sua história, a única pessoa, é você. Quando nós tomamos uma posição, quando nós acreditamos no nosso potencial, começamos a enxergar o mundo de uma forma diferente. Quando nós cuidamos do nosso físico, do nosso maior patrimônio, nós começamos a mudar nossa história. Por isso, não faça desse dia mais um dia da sua vida. Quer saber? Dá um giro. O portal Giro Marília tem informação, serviços, notícias em tempo real e sem assinatura. O Giro Marília tem tudo, menos apelação. Acesse giromarilha.com.br. Quer saber? Dá um giro.